Tem gente que vai ficar espantado. Ô filha, o que você está fazendo nesse quarto trancada? Está depressiva? Quando pensar que tu está no telefone, tu está na Bíblia. Quando pensar que tu está lá, ó, oh glória. Quando alguém abrir a porta daquele quarto, vai sentir aquela dimensão espiritual lá dentro. Eita glória! Eu vou falar, só dá glória se tu pegar. Oh glória, o paralítico chegou na porta do templo e falou: ei, dá minha esmola. Pedro abriu a boca e falou: olha para nós. Não temos ouro e nem prata, mas o que temos nós lhe daremos. Eita! Olha para cá, só dá glória se tu pegar. Se você pegar Colossenses capítulo 1, versículo 16, Paulo está falando de Cristo. Paulo diz assim: tudo foi criado por Ele, e para Ele são todas as coisas, seja tronos, principados, dominações, coisas visíveis ou invisíveis, tudo foi criado por Ele. Sabe o que Paulo está dizendo? Quem criou tudo que existe foi Cristo. Aí Pedro está dizendo o seguinte: eu não tenho o que Ele criou, mas eu tenho o Criador de todas as coisas aqui dentro. Oh glória, oh glória. Eu vou falar, só dá glória se tu pegar. Satanás não respeita a criação, mas Satanás respeita o Criador. Oh glória, oh glória. Tem alguém aqui andando com Deus? Cadê você que vai abrir a boca para dar aquele glória? Que deixa Jesus feliz e a capetada nervosa. Aí Pedro abriu a boca e disse: não temos ouro, não temos prata, mas o que temos eu te dou. Em nome de Jesus o Nazareno, levanta aí. Ei, olha para mim, levanta aí. Aí o texto diz, olha para cá, Pedro falou levanta e anda, mas ele continuou lá. Aí o texto diz: e tomando ele pelas mãos, ajudou-o a ficar de pé e os seus pés se firmaram. Agora olha para o trovão, o que ele queria? Diga, esmola. Olha para cá, Deus entendeu que ele está pedindo esmola, mas por que Pedro não vai dar esmola e vai dar o que tem, que é Cristo? Olha para cá, ele precisava de esmola, e o que Deus deu para ele? Repita comigo: saúde. Aprenda, nem tudo que você pede Deus vai te dar. Porque o paralítico pediu esmola e Deus está dizendo: tu está pedindo esmola, mas precisa de saúde. Aí Deus está dizendo: se Pedro te der esmola, tu vai continuar doente, mas se eu te der saúde, tu vai trabalhar para ganhar dinheiro. Oh glória, aleluia. Pegou não? Deus vai dar para você o que você precisa. Eita, não fica bicudo não, filha, porque o que você não sabe, Deus sabe. Oh glória, talvez tu está querendo paliativo, e Deus está dizendo: eu vou te dar logo o ministério completo, eu vou te dar logo a bênção completa. Oh glória, eita, eu vou falar. Aí ó, a Bíblia diz que quando ele foi curado, olha para cá, ele não corre para fora, ele corre para dentro do templo saltando. Pegou não? Quem só vive pedindo fica na porta. Agora, quando Deus dá o que você precisa, não o paliativo, é o que você precisa, é o que te completa. Eita glória. Dá uma olhadinha pro teu irmão e fala assim: sai da porta, vem para dentro. Eita glória. Oh glória. Eu vou falar, quem está na porta fica assim, mas quem está dentro, quem está dentro já solta, quem está dentro adora. Oh glória, trovão, mas eu não sou crente. Dá glória a Deus a si mesmo, não tem problema. Você está adorando o Criador da sua vida, você está adorando aquele que salvou você, aquele que foi na cruz do Calvário, entregou a vida dele para salvar a minha e a sua vida.
vai adorar.